Fala galerinha do canal, começando mais um vídeo pro canal. Galera, hoje um vídeo vai ser bem legal, vai ser o vídeo do desafio dos 10 reais. Quem conseguir comprar mais coisa com 10 reais, ganha uma surpresa na caixa misteriosa, galera. E além de ganhar o que eles comprarem no valor de 10 reais, ainda vai ganhar a surpresa. Então vamos ver quem vai ganhar. Estamos aqui com a Fofona, que é o Carlos André Fofão, com o Fofãozinho, que é o Isaac Henrique, gente. É o primo do Carlos André. Então, galera, bora pro vídeo. Será quem vai ganhar? Será que é o Fofão? Será que é a Fofona? Gente, deixa seu joinha, se inscreve no canal, assiste os vídeos direitinho, não pula os anúncios, galera, viu? Porque é através dos anúncios que a gente ganha o nosso dinheirinho e que tá ajudando a gente a construir nossa casinha. Então, é isso, hein? Bora pro vídeo! E, galera, a gente vamos fazer a gravação nesse aqui, ó, Bazar Universo. Aqui vem de várias coisas, utilidades, de tudo um pouquinho. Então, bora lá. Vamos lá, galera. Vamos lá, Fofão e Fofona. Bora, bora. Vai lá dar um beijo. Dá um abraço, dá um abraço. Elas estão com medo. Bora, bora. Gente, vamos ver se vai começar com a Fofona ou com o Fofão. Vai ser com o Fofão então, gente. O Fofão vai começar a pegar as coisinhas no valor de 10 reais, hein? Tem que dar 10 reais, galera. Agora o Fofãozinho vai pegar a cesta e vai comprar as guloseimas dele. Então bora lá. E o Fofão, a Fofona tá ali aguardando, ó. Vai, Fofão, bora. Vamos começar. Gente, o Fofão vai pegar uma balinha. Ó, ele tá escolhendo o sabor. Vamos lá, Fofão. Ó, ele vai pegar um negocinho desse. No caso é só um, porque, né? Isso! Bora, bora. Ó, gente, mostra pra galera, Fofão. Que delícia! Bora, bora. Olha, uma paçoquinha. Estalinho. O Fofão quer assustar alguém. Que delícia. Ó, o Fofão quer um suquinho. Pozinho. Ele lembrou da mãezinha dele. Ela gosta de pimenta. O Fofão vai passar no caixa pra ver se deu os 10 reais, senão ele vai pegar mais coisas. Agora vamos ver se deu os 10 reais, se passou, ou se vai faltar algo. Vamos ver, né, Fofão? Ai, ai. Bora ver, bora ver. Olha no preço, Fofão. Eita! Ó! Deu 10h35, então vai ter que cancelar algo, ó. O Fofão, galera, já fez o dele, ó, o desafio dele. Aí chegar em casa a gente vai contar, né, pra ver quantos... Peraí. Aí chegar em casa a gente vai ver quantos guloseimas que deu, pra ver quem vai ser o ganhador, hein? Galera, agora é a vez da Fofona. Vamos lá, Fofona. Gente, a Fofona pegou esse docinho. Vai, Fofona. Mostra pra galera. O que que você pegou? Mostra pra galera. Ó, pegou uma balinha, uma paçoquinha também. Gente, olha aí, pegou um chicletinho também. Bora, Bill. Mostra pra galera. Essa Fofona, ela é muito rápida. Ela pegou outro docinho. Gente, até agora ela só pegou guloseimas de doce. Gente, a Fofona tá indecisa. Ela tá indecisa, gente. Fofona está indecisa. Quanto que é o batom? Olha, mostra pra galera.
Mostra pra galera a fofona. Olha, a fofona pegou um chicletinho. Vamos, fofona. A fofona tá indecisa. Ixi, aqui é tudo caro. Aqui é mais caro. Ai, ai. Eu não sei quanto que tá. Esse aí deve ser baratinho. Não sei, né? Quanto que tem aqui? Bora. Bolacha, skinny. Gente do céu, essa fofona tá mais enrolada que não sei, não sei o que. Esse aí tem pimenta. Você gosta? Esse aqui é sem a pimenta. Mostra pra galera. Ó, oh, uma tartuguita, galera. E essa gelatina, esse trenzinho, essa gominha de mascar? Ah, é, pois é. Gente, agora a fofona vai passar os dela pra ver se vai dar 10 real. Tem que dar 10 real, moço. 10 real. Galerinha, ó, já deu 10 real. E as coisinhas do fofão tá aqui, ó. Da fofona. E ela tá aqui ansiosa. Será que ela vai ser a ganhadora? Ou será que é o fofãozinho que tá ali, já tá esperando mais ou menos uma hora? Essa fofona aqui é muito enrolada, gente, ó. Essa fofona foi muito enrolada. Galera, terminaram de fazer a compra, ó, a sacolinha na mão deles. E vamos lá contar, hein? Ver quantos guloseimas que eles conseguiram. Ó, cada um fez certinho. 10 reais. Bora, bora. Gente, o Isaac colocou o fofão ali pra mostrar pra vocês as guloseimas e vamos contar pra ver quantos que o Isaac conseguiu. Quem que conseguir mais guloseimas vai ser o vencedor da caixa misteriosa. Vamos ver quem que vai ser. Vai lá, Isaac, conta as guloseimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. 9 guloseimas que o fofão Isaac Henrique conseguiu, galera. Agora vamos ver as guloseimas da fofona. Agora é a vez da fofona Carlos André. Vai lá, fofona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e por último a balinha 12. Então quem foi o ganhador? Foi a fofona! Que legal, fofona! Você tá feliz? Agora, galera, eu vou dar a caixa misteriosa com a guloseima para o ganhador. Então, meus amores, agora vamos entregar o presente da caixa surpresa misteriosa para o Carlos André. Fofona! Mostra pra galera. Puxa! Olha, gente, o prêmio vai ser uma bolachinha de morango e uma tinta guache. Olha, galera. Tá feliz? Agora, meus amores, pra finalizar o vídeo, Fofão e Fofona vai fazer uma dancinha pra vocês. Vai lá, Fofão e Fofona! Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up, so